na reta, vai passar Gilioli! Vence Gilioli a quarta etapa da Barbatec! Copa Truque Virtual! Enquanto todos os pilotos pararam, olha o pulo do gato aí, Gilioli! Ô Gilioli! Ave do Gilioli! Corrida seguida, tá ele aí, ó, é o
Mr. Brutão, o Mr. Caminhão. Tá ele aí, Onilioli, passa a cara pra fora e fala. E aí, parceiro, falou de caminhão. É comigo, senhor, o homem de la moleia. Vence aí de forma brilhante, Onilioli, volta da vitória pra ele.